produção de frutas, hortaliças e verduras melhorou no país. Com isso, o consumidor consegue encontrar preços melhores e produtos de melhor qualidade. Larissa Dourado. E a gente traz notícia boa para você, porque as frutas estão mais baratas aqui na feira, em Goiás, viu, o consumidor? O que acontece? Os dados da Companhia Nacional de Abastecimento revelam que frutas, por exemplo, como o mamão, a banana também, que é queridinha, e outras frutas, estão com os preços em queda. A gente vai procurar entender o porquê que as frutas, não só as frutas, estão mais baratas. Vamos conversar com o Josué, que é gerente da Ceasa, que vai explicar para a gente qual que seria essa condição, por que o consumidor está pagando mais barato nas frutas, por exemplo, mamão, laranja, a banana em si, Josué? Bom, já era em tempo, né? Porque esses primeiros meses do ano nós convivemos com situações de preços elevados, no geral. Entretanto, agora nós estamos, que já era dentro da previsão, a queda para esses produtos. O segmento das frutas, já o fator sazonal mesmo, que já é propicia agora a safra de muitos delas, como o caso da melancia. O mamão agora também está chegando com bastante, com maior oferta, melhores preços. A tangerina poncã, a banana, tanto a prata quanto a nanica também, os preços estão acessíveis. A exceção é só para a banana maçã. A banana maçã é que continua com o preço elevado. Mas, em contrapartida, nós temos aí essas outras duas variedades, que no caso é a prata e a nanica, que está com preço acessível. Até que enfim, realmente, como o Josué disse, né, gente? Ele estava me contando aqui que não são só as frutas que estão um pouco mais baratas para o consumidor. Estava me falando a respeito, por exemplo, do alface, couve, né? Tudo baixou o preço mesmo? Baixou tudo, né? Os preços, as alfaces, o chuchu está lá embaixo, a abobrinha... Estava caríssimo, né, o chuchu, caríssimo, né? A vagem também, que chegou aí a R$ 300 uma caixa... Está de R$ 80, caiu assim consideravelmente. O tomate também, que foi a R$ 200 uma caixa de tomate, hoje o tomate está oscilando entre R$ 80 e R$ 100. Caiu consideravelmente. A beterraba e a cenoura foram a R$ 150, hoje está sendo comercializada a R$ 40, R$ 50. Ou seja, notícia é boa, né? E assim, o que se deve a esses outros preços, além das frutas, essa queda de preço? É temperatura? O que que é? A estabilidade climática. Principalmente para o segmento das hortaliças, a estabilidade climática, ela é preponderante nesse aspecto, para propiciar maior produtividade, maior oferta e, consequentemente, menores preços no mercado. Ó, tô aqui na banca da Sandra, que tem uma variedade de frutas, pelo que a gente está vendo. Sim. Algumas dessas frutas foram citadas em uma pesquisa que estão um pouco mais baratinhas ali para o consumidor. E aí, banana, tá mais barata ou não tá, Sandra? Assim, a minha bacia é um pouco maior, né? Uhum. Aí eu vendo sempre o mesmo preço, né? Uhum. Porque o pessoal vende mais barato, mas bacia menor. Então a minha é R$ 10, mas sempre, você vai vir o ano inteiro aqui, ela é o mesmo tamanho, não muda o preço. Ela subiu, é 10. Ela baixou também. Se abaixar, eu coloco mais banana também para ficar melhor para o cliente. E aí eu tô observando aqui, vem cá nos mamões. A gente está vendo aqui os mamões bonitos, graúdos, né? Que se a gente fosse comprar no mercado, ia sair muito mais caro, né? Aqui dá 2,5 kg de mamão. Sai a R$ 12 a peça. Tem menor de 10, tem de 8. Vai pelo tamanho. Ó, tô aqui na banca da Isabel, olha o tanto, gente, variedade de folhagens aqui, de hortaliças. Eu fico com água na boca, porque acho que é uma das bancas que eu mais gosto na feira, além do pastel, é a de hortaliças. Isabel, me conta, como é que tá o preço, por exemplo, do alface? Esse alface tá graúdo, bonito, né? Tá bonito. A alface agora tá R$ 12, né? E os miúdos tá 6. E aí a gente tá vendo aqui, ó, o tamanho dos alfaces. Vamos mostrar, Sérgio, aqui, ó, que diferente de outras épocas, eles estavam mais pequenininhos, né? Agora cresceu mais. Tá mais difícil, mas agora tá mais bonito. É, né? O tempo tá melhorando, né? Aí vai dar tudo certo. O senhor sentiu que os preços melhoraram ou que pelo menos a qualidade dos produtos melhoraram? Estabilizado. Estabilizado? É, tá mais ou menos bom. Mas prefere a feira do que o mercado? Aqui a gente acha mais fresquinho, né? Melhor. Me conta, o que tá comprando de bom na feira hoje? Banana. Sentiu que os preços melhoraram ou que pelo menos a qualidade melhorou? A qualidade sempre foi boa, mas os preços ainda estão um pouco salgados ainda. Mas é pra você, é melhor comprar na feira do que no supermercado? Bem melhor. Qual a diferença que você sente? Qualidade, preço, bem melhor. Tem que bater ponto na feira todo domingo. Sim, todo domingo eu tô aqui. E a gente precisa também aprender a aproveitar o quintal, né? Esse final de semana mesmo eu colhi um balde de maracujá. Quanto é o quilo de maracujá hoje, ô Elias? Você tá aí no supermercado?
R$ 8, mais ou menos, R$ 8, R$ 10 o quilo de maracujá. Pois é, um cantinho ali, coloquei, você coloca ali uns 4 ou 5 pés de maracujá, arma direitinho para ele subir ali, ó, você tem maracujá pelo menos 2 vezes ao ano, ou vai produzir no ano inteiro, né? Mamão, você plantou ali uma muda de mamão no canto do seu quintal, você tem mamão, tem pé de mamão que chega a dar 100 mamão, assim, cada safra, perto do quintal. Ou seja, uma bananeira plantou aqui, meu amigo, você tem ela pro resto da sua vida, porque vai nascendo, vai tirando os cachos, você vai cortando. Então, vai nascendo os outros brotos ali, ó. Você tem a banana. Então, a gente precisa aproveitar os quintais também para aproveitar, para você ter ali uma banana, ter ali um maracujá, ter suas folhagens, cheiro verde. A gente precisa também aproveitar isso aí. E tem um sistema chamado mandala, né? Para você que tem aí um quintal. Me ajuda aí, ô Yuri. Você que tem aí um quintal na sua casa, planta ali um consórcio de várias mandioca, mamão, banana, alguma coisa. Planta tudo aquilo ali, você vai ver a diferença que vai fazer.